seminário reuniu municípios, especialistas, órgãos reguladores e entidades financiadoras para tratar sobre a implantação dos planos municipais de saneamento básico e para esclarecer dúvidas frequentes entre os gestores municipais em relação à implantação efetiva das ações previstas no Plano Municipal de Saneamento Básico. A fim de contribuir para a formação dos gestores municipais ligados aos serviços de saneamento, aconteceu uma palestra sobre o panorama do saneamento básico na bacia do Rio Caratinga, as dificuldades na elaboração do PMSB, prestação e regulação de serviços de abastecimento de água e esgoto sanitário e o pós-PMSB, como colocar em prática. Bom, então aqui a gente está num plano, no seminário dos planos de saneamento básico, onde a gente está contando com a presença dos municípios que compõem a bacia hidrográfica do Rio Caratinga. E a ideia é a gente nivelar o conhecimento com relação aos planos municipais de saneamento básico que foram entregues no ano passado aos municípios e também já começar a trabalhar os desdobramentos dos planos municipais, que são as ações de saneamento em cada município, né? As ações de água, de esgotamento sanitário, de resíduos sólidos, de drenagem urbana. Então a gente já vai estar falando um pouco de tudo isso e de como que os municípios vão ter a oportunidade de elaborar seus projetos, buscar recursos para executar as obras que são necessárias para melhorar a qualidade da água e a quantidade da água também, né? Que esse que é o trabalho do Comitê de Bacia. Por isso que a gente está, então, realizando esse seminário do Plano Municipal hoje aqui em Caratinga. E a gente acredita que a partir desse seminário os municípios terão mais oportunidade de buscar e melhorar as condições de vida da população, visto o que foi colocado no Plano Municipal de Saneamento Básico. Outro ponto de destaque foi orientar o governo como executar o projeto e conseguir recursos para colocar em prática. Ronivon destacou a importância do encontro para Caratinga. O trabalho do comitê é isso, é a gente tentar melhorar realmente a qualidade ambiental dos recursos hídricos e a intenção hoje aqui é realmente melhorar com relação à questão dos planos municipais de saneamento básico junto aos gestores municipais, especialmente os gestores novos, né, que ainda estão pegando, né, as coisas aí do ano passado, né, muitos deles mudaram, né, não são os mesmos gestores e estão aprendendo aí um pouco de tudo para a gente então fazer esse nivelamento. É essa a intenção aqui hoje. Esse momento, sem dúvida alguma, é uma oportunidade para os gestores buscarem, né, junto aos fomentadores, né, de recursos financeiros para a elaboração dos projetos e a execução das obras. É um momento oportuno, embora a gente saiba que a gente está em crise, mas mesmo na crise a gente tem que buscar as soluções que são possíveis, né? O comitê aqui está para isso, o Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Caratinga tem a intenção, de fato, de ajudar os municípios, inclusive na elaboração dos projetos, na execução das obras. Então a gente entende que é um momento oportuno, é uma oportunidade de a gente realmente refletir sobre as questões de saneamento. Wilson Acácio, vice-presidente do Comitê da Bacia Hidrográfica, citou que no Brasil as autoridades não dão tanta importância para saneamento básico, já que é uma obra que fica toda escondida debaixo da terra. E explica como a qualidade de vida da população está tão relacionada com um planejamento de saneamento básico. Olha, na verdade, de acordo com a ONU, a cada um real que você investe em saneamento, economiza-se 4,3 reais em saúde. Então, se nós fizermos um cálculo histórico, veja quantas pessoas ficaram doentes, quantas pessoas morreram devido à falta de saneamento. Infelizmente, no Brasil, as nossas autoridades não dão prioridade ao saneamento, que é questão básica, porque geralmente o saneamento fica debaixo da terra, né? Os túneis, né? As manilhas. Então a população, infelizmente, as autoridades não fazem isso. Mas é preciso que a população cobre. E em boa hora, o Comitê da Bacia do Caratinga está fazendo um resgate histórico, um compromisso social, porque cada cidadão dessa bacia paga pelo uso da água. Obviamente, nós estamos devolvendo para a sociedade aquilo que ela pagou imposto. Então, nós acreditamos que, com a implementação desses planos, nós vamos melhorar significativamente a qualidade de vida na bacia, não só em Caratinga, mas nos 25 municípios dessa bacia. O presidente do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Doce disse em entrevista que, nos tempos de hoje, é inaceitável continuar jogando o esgoto sem tratamento nos rios e contaminando a água em plena crise hídrica. E reforça que o cenário é um grande desafio para a sociedade. Acho que hoje é um desafio que a sociedade coloca para todos nós, das instituições públicas, privadas, mas especialmente dos comitês de bacia, esse trabalho em prol do saneamento básico. É inaceitável a gente continuar jogando esgoto sem tratamento nos rios. Num momento em que a gente vê
a crise hídrica tomando conta aí do país inteiro, né? E isso piora a qualidade da água, porque se nós temos menos água, nós vamos ter uma contaminação muito maior desses corpos d'água. Então, é muito importante. E a nossa presença aqui também é para fortalecer o trabalho dos comitês de bacia, que é uma instituição ainda nova, apesar de a Lei das Águas já estar completando 20 anos esse ano, mas a sociedade ainda ela não se apropriou desse instrumento. O Comitê de Bacia não é uma ONG, ele é uma instituição prevista na lei, com participação da sociedade civil, dos usuários de água e do setor público, para que a gente possa juntar forças no sentido de salvar os nossos rios, melhorar as condições de sustentabilidade. E a água, ela é um fator fundamental para a vida, em todos os sentidos, seja a vida econômica, social e ambiental. Então, esse esforço, ele é conjunto. E é importante a gente frisar que o Comitê do Doce, ele é um comitê de integração, é a única bacia brasileira de um rio federal que trabalha junto. Todos os comitês trabalham juntos na mesma instituição, tendo uma única agência de bacia que executa as ações. Uma das ações importantes é que nós estamos fazendo hoje a entrega aqui de 25 planos de saneamento básico de municípios que fazem parte da área da bacia do rio Caratinga.